بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar acerca do convívio com aqueles que são inovadores. Entre os inovadores, nos dividimos em três categorias. A primeira categoria está na inovação da fé. Aqueles que inovaram aquilo que tem a ver com a fé. Os primeiros são os Khawarijs, depois vieram os Rawafidas, depois vieram aqueles que inovaram acerca daquilo que é o destino de Allah, vieram os Mu'tazilas por aí em diante. Como disse Sayyidina Abdullah, Abdullah, filho de Umar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, idha laqitum ulaika al-qawm, se encontrarem a esse tipo de pessoas que inovaram princípios que não faziam parte do Islam no tempo dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nem faziam parte do Islam no meio dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e aí eles começaram a inovar novos princípios de crença. Isso é mais perigoso do que aquilo que a gente assiste hoje como inovação. Quando se inova na crença, aquilo que tem a ver com o princípio da fé do muçulmano, adulterando aquilo que são, vamos lá dizer, os nomes de Allah subhanahu wa ta'ala, ou suas qualidades e seus atributos, atribuindo isso ou criando isso como fizeram tais mu'tazilas, quer dizer, adulteraram aquilo que eram os princípios do Sagrado Al-Qur'an, aquilo que era o princípio da fé. E muitos álimos dentre os Ahl Sunnah, esses álimos foram obrigados até a seguir a esse tipo de princípio. Dentre eles, Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullahu ta'ala. Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullahu ta'ala, ele recusou-se. Imam Yahya ibn Ma'in também foi obrigado a aceitar esse tipo de princípio. Ali ibn Madin foi obrigado a aceitar esse princípio, mas eles recusaram. Alguns foram aceitar por causa de serem forçados a aceitar. Esses são os primeiros movimentos da inovação. Movimentos que têm a ver com aquilo que é a crença. Deixas aquilo que tem a ver com prática, mas aquilo que tem a ver com a crença. Porque o Islam, o Ahl Sunnah, significa a crença. Primeiro, não é a Sunnah só a tua prática, mas a Sunnah também aquilo que você crê. No Allah subhanahu wa ta'ala, seus nomes, suas qualidades, seus atributos, aquilo que é o princípio de imã, aquilo que tem a ver com o imã. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubi. Existiram novos movimentos que apareceram, tentaram inovar isso. E muitos muçulmanos, nossos companheiros, hoje dizem: mas qual é o problema? O problema é que aqueles ali inovaram algo que tem a ver com o princípio da fé. Você não pode, por exemplo, fazer parte de xiita. Você não pode. Você não pode porque eles inovaram nos princípios que tem a ver com a crença. Você não pode entrar lá. Você não pode entrar no Khawarij porque tem a ver com a tua crença. Você não pode entrar lá. Você tem que distanciar-se. Você não pode entrar, por exemplo, nos Qadrias. Não estou a falar desses Qadrias nossos aqui da Mafalala. Eu não sei até que ponto foram denominados por Qadria. Qadria que nós conhecemos são Qadrias que rejeitaram o princípio do quê? Do decreto de Allah. Eles rejeitaram o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala naquilo que na predestinação de Allah, e aí foram chamados por movimento Qadria, como conhecemos movimento xiita, como conhecemos movimento Khawarij e Mu'tazila. Então os nossos que estão aqui ao lado da Mafalala, não sabemos em que situação se encontram. São os Qadrias que renunciaram o verdadeiro Islam, ou são Qadrias por uma seita que existe aqui dentro entre os Ahl Sunnah, não sei, dentro aqui, que se chama alguma outra seita que nós não sabemos. Inshallah iremos perguntar aos nossos irmãos aqui onde provém o termo Qadria. Onde é que vem? De onde é que eles se intitularam? Nós somos Qadria. Que Allah subhanahu wa ta'ala não faça eles o Qadrias que Sayyidina Abdullah, Abdullah filho de Umar, disse: eu e vocês somos diferentes. Se você e filho de Umar ibn al-Khattab radiallahu ta'ala anhu arda, é diferente, o que existe mais?
Qual é o teu Islam se não for o Islam? Esses movimentos que nós estamos a falar, a primeira coisa que fizeram, distanciaram-se dos companheiros de Rasulullah. E quando se distanciam dos companheiros de Rasulullah, tornam-se movimentos desviados, né? Por isso que quando falamos de inovação em três categorias. A primeira inovação é na crença. A inovação da crença, inovar algo que o profeta não ensinou, nem os seus companheiros, nem vem no Sagrado Alcorão. Ou transmitir outra informação que tem a ver com os nossos princípios, que não fazem parte dentre os nossos. Existe a segunda, que tem a ver na palavra. Transmitir uma palavra inovada, uma palavra que nunca foi transmitida na época do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nem entre os seus companheiros. E existe a terceira categoria, que é na prática. Dentre três categorias, também nós dividimos entre esses dois, entre esses três, em duas partes. A primeira parte, aquele que propaga, promove essas ideologias. Aquele que promove ideologia de xiismo, aquele que promove ideologia de Khawarij. Khawarij, estamos a falar de terroristas, rebeldes, aqueles que se rebelaram contra a sua autoridade legítima muçulmana. Esses são os Khawarij. Promover isso, promover o cadirismo, tentar mostrar que isto é que é o Islã verdadeiro, a essa gente, quando são pessoas que promovem essas ideologias, demonstram publicamente, todo muçulmano é obrigado a afastar-se dele. Obrigado a afastar-se dele, não sentar com ele, não pedir conselhos a ele, não pedir orientação a ele. Todo muçulmano. A partir de hoje, nós encontramos muçulmanos que dizem, mas qual é a diferença? Você ainda não viu a diferença. Talvez você não sabe o princípio de ser muçulmano. Você não viu a diferença, qual é a diferença entre eles e nós? Eles não jejuam como nós, eles não fazem salat como nós, eles não fazem não sei o que é, eles não fazem, eles não dizem la ilaha illallah. Mas quem te disse dizer la ilaha illallah significa por si? Os árabes não falavam isso na idolatria. O shaitan não fala la ilaha illallah na idolatria. O shaitan, você perguntar quantos Allah existem, a shaitan vai te dizer quantos? Cinco. O shaitan vai dizer cinco Allah existem. Você pergunta a um cristão, quantos Allah existem? Normal, vai te dizer um. Existe um Deus. Mas esse Deus aí vai começar, aí é que começa a ideologia. Transmitir Deus em três. Ok? Se você perguntar um Yahud, também vai dizer um. O ser um só, isso todo mundo, o Corão está a falar isso no Sagrado Al-Corão, que mesmo esses kafir, se você perguntar quem criou os céus e a terra, vão dizer quem? Vão dizer quem? Então a diferença não é só aí, a diferença é a ideologia que você não conhece. Você acha que, porque eu estou a dizer, então o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando falou, ya'atuna aqwamun, irão aparecer pessoas, yaqra'una al-Qur'ana, irão recitar o sagrado al-Qur'an. Já viu? Recitam até o Qur'an, mas não são muçulmanos. O fato de você beijar Al-Corão não te faz isso que você é muçulmano. O fato que na tua casa tem Al-Corão ou tem um ser, não te faz. O Islã é a ideologia que você apresenta. Primeiro é a tua ideologia, a tua crença no Islã. Tem que estar em conformidade a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali, Sayyidina Ali. Hadith é narrado por Imam At-Tabarani. Rahimahullah, ele diz: Sayadu ba'aduna aqwamun, irão aparecer pessoas depois de nós, yattasiluna bima waddathana, irão falar em nosso nome: Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali, laysu minna, não fazem parte de nós. Cuidado. Então todos nós fomos avisados que há onde vir pessoas que não fazem parte. Então nós queremos aglomerar tudo. Isso desmente Rasulullah, desmente os companheiros, desmente. Você é o melhor aqui que acha que, quer dizer, você quer misturar tudo numa bacia só, sujo, limpo, tudo. Epa, isso tudo é criação de Allah. É assim. Tem que separar. Islã separa aquilo que é Islã verdadeiro e aquilo que não é Islã verdadeiro. Tem que estar tudo claro. Essas pessoas que vêm em nome de união, em nome não sei do que, começaram a impor tudo aqui no Islã, não é sunna isso. Sunna
é como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, seus companheiros. Por isso Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, ele diz: usul as-sunnatu indana at-tamassuku bima kana alayhi ashab rasulillah. Os princípios da sunna perante nós é nos apegarmos à vida dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disse Imam Ad-Darimi no seu muqaddima do seu livro, ele diz: yastaghilu an-nasu bi bid'atin, as pessoas irão se apegar tanto nas inovações, mas por quê? Seguindo cegamente pessoas e não companheiros de Rasulullah. Veja, todo inovador, quem ele segue? Procura todo inovador que alimenta a inovação dele. Fulano, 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 tem companheiro de Rasulullah? Não, nenhum. Só fulano, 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 fulano. Irão seguir pessoas cegamente para dizer, trazer coisas dentro do Islam. E a esses estão rejeitados perante a sunna, não fazem parte da sunna. Mas nós, ahli sunna, como é que você deve conviver, deve viver com aquele que é inovador? Aqui disse Sheikh al-Islam, disse: inna su'a al-fahmi anillahi wa rasul, a má compreensão, ler Quran, compreender mal, ler sunna, compreender mal, aslu kullu bid'atin wa dalal, é o princípio de toda inovação e perdição. Tudo que foi na inovação, leu o Corão, percebeu mal, leu tudo, percebeu mal. Disse Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, escutar bem a palavra de Imam Ad-Darimi rahimahullah, disse: innahu, saibam, ya'ati zaman, irá aparecer um tempo, yastabihu fihi al-haq wal-batila, em que a verdade será confundida como falsidade. Entenderam? As pessoas não irão saber o que é verdade por causa de pessoas, seguir pessoas. Que parece que os muçulmanos não têm caminho. Você aqui no Islã, Allah te trouxe aqui assim, ok? Tudo que você ouve, aquele parece estar a dizer, é verdade. Esse fala uma coisa, é verdade. Esse está a fazer, é verdade. Esse está a fazer, é verdade. Vocês são todos que falam, você olha, epa, aquele ali é de onde? Você olha a estatura, coisa dele, para ti todos, você não, então você está a fazer o que aqui? Se você não sabe onde vai, você não tem princípios, não tem nada, tudo é verdade. Você não pode desmentir ninguém, hein? Você não sabe qual é a verdade. Você não sabe ainda o que é verdade no Islã. O muçulmano diz isso. Tudo é verdade. يستفه فيه الحق والباطل فيكون المعروف منكرا. Então o bem, a verdade, será vista como algo mau. وَيَكُونُ الْمُنْكَرَ مَعْرُوفَ, irão transformar o mal como se fosse o quê? Como se fosse o quê? Como se fosse verdade. O mal será transformado como se fosse verdade. Quer dizer, como se fosse, a falsidade está hoje numa posição, porque os muçulmanos, como vos disse, estão enfeitiçados com o estatuto. Nós reparamos o estatuto muçulmano, ok? Não repara, quer dizer, o princípio, não tem princípio. Alguém com estaturas, com cheio de dinheiro, família toda rica, família tudo, muçulmano, todos calam. Todos vão achar que é verdade. Lá em Nampula você chega, pequena coisa lá no mato, lá você chega, pequena coisa, todos seguem. Ninguém sabe nada ainda. Como é possível? Muçulmano não tem princípio. Como se deixamos enganar de qualquer maneira? Só porque quem falou é fulano. Quem disse que fulano é evidência no Islã? Fulano não é evidência. E aí, Imam Ad-Darimi, rahmahullahu ta'ala, ele continuou e nos explicou e disse, escutar bem essa palavra: kam min mutakarribin ila Allah, Allahu Akbar. Quantas pessoas procuram aproximar-se a Allah, ila ma yuba'iduhu lahu, levando caminhos que distanciam de Allah. Inovação. Quantas pessoas acham que estão a agradar Allah, estão a tentar aproximar Allah, mas qual é o caminho que usam? Qual é o caminho que usam? Caminho que nem profeta usou, caminho que nem companheiros usaram, caminho que... Nós temos madhab, não é isso? Nós não temos madhab.
falamos quantos? Malik, Shafi, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, não é isso? Estamos a falar de quatro, não é? Os nossos princípios da sunna, aqui cada muçulmano saber. Primeiro, a coisa deve estar no Alcorão, deve estar na sunna, deve estar nos companheiros de Rasulullah e deve estar onde? Nesses imamos. Então por que esses assuntos nós não levamos para lá quando não nos interessam? Se estão a dizer que é bid'ah, pergunta se Imam Malik falou? Não. Imam Shafi falou? Não. Imam Abu Hanifa falou? Não. Imam outro quem? Falou? Não. Mas você está a fazer então por quê? Então quando é para comer, sigo o mazhab de Imam Abu Hanifa. Quando é para fazer bid'ah, já não sigo Abu Hanifa. Já é assim? Se ele próprio condenou a prática, se ele próprio disse que isto não faz parte da sunna, e ele disse, quantas pessoas procuram aproximar-se de Allah, bima yub'idu, por aquilo que lhes afasta de Allah, quantas pessoas dizem, eu amo Allah, mas usando para coisas que Allah não gosta. Quantos? Nós temos que procurar saber isso, não é isso? Não é usar o objetivo, é o quê? Hoje tudo é assim, né? Quando as pessoas estão assim, mashallah, melhor este do que aquele. Mas quem te disse melhor este do que aquele? Se esse está no melhor, é porque usou o caminho melhor. Aqui o Islã não está a pedir favor a ninguém. O fato de alguém estar na barraca, beber, ok? Não te faz você melhor do que ele por entrar na mesquita dançar. Ok? O fato de você estar na mesquita dançar, aquele não, você não fica melhor aqui porque está na mesquita do que aquele que está na barraca, porque você está na mesquita. Na mesquita também se faz pecado, na barraca também se faz o quê? Então vocês são irmãos. Aquele da barraca e você que está a dançar onde? Na mesquita, qual é a diferença? Esse está a cometer pecado dentro da casa de Allah, aquele está a cometer pecado onde? Na barraca. Provavelmente vai lá o quê? Provavelmente vai lá o quê? Vai lá aquele que está na barraca. Por isso que não há onde encontrar nenhum hadith de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam que disse: combatam o judeu, combatam o cristão. Mas todo hadith que fala de combater, combatam aqueles que inovarem na minha religião. Aquele que inovar nesta religião, combatam. Nunca te disse, leva a espada com quem? Com um judeu. Leva a espada contra um quem? Mas um terrorista, combate. Um mu'tazila, combate. Uma pessoa que está a estragar a religião de Allah, você deve combater. E aí disse, última palavra, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Por acaso não viste aquele que foi abrilhantado a sua má ação e ele viu, pô, estou a fazer boa coisa. Inovação é assim. Inovação é o quê? Por causa do elogio das pessoas, mashallah, é bonito isso que você está a fazer, mashallah, mas você está a fazer algo de errado e você nunca quer deixar por causa do quê? Se você me dizer quantas pessoas deixaram de fumar, deixaram de fazer isso por causa dali se deixou de fumar, isso faz o quê? Faz isso de uma coisa orientada? Não. Quantas pessoas eram drogadas, entraram na igreja e pararam de coisar? Quantas? Não são muitas. Que fumavam, drogavam, eram bandidos, tornaram-se o quê? Pastores, não é? Quem te disse que aqui, se você inventar algo também, alguém pode vir, eu também já deixei de fumar, já deixei de beber. Significa que isso é wahai. Significa que é wahai. Então não é wahai. Wahai é aquilo que vem da parte de Allah e o seu Rasul, mesmo que seja com o quê? Mesmo que seja com o quê? Uma pessoa. Ok? Mesmo que todo mundo rejeite, mas você sozinho, na verdade, continua sendo verdade, apesar dos outros fazerem o quê? Odear. Nós não nos levamos por causa do público, nos levamos por causa da verdade. Que Allah nos mantenha na verdade e não nos afaste da verdade e nos mantenha fora da inovação. Jazakumullah khair.